Pessoal vai entrando aí, muito boa noite, sejam bem-vindas. Janaína entrando, Maiara, o Antônio, o Ito, sejam todos bem-vindos. Helenice, a Sofia, que sempre nos acompanha. Obrigado aí, pessoal. A Magda, seja bem-vinda. Pessoal, só vamos dar um minutinho aí para o pessoal ir entrando. A gente acabou atrasando um pouquinho, então vamos esperar aí um minutinho, só para a galera se programar, beleza? O Michael, Jaqueline. Gente, então, oficialmente aí, muito boa noite, né? Sejam todos e todas muito bem-vindos. Primeiramente, eu quero me apresentar. Eu me chamo Andrea Paola, sou esposa, né, do Michael, vulgo Gadeia, que é o presidente do Motoclube de Boas, aqui de Marmeleiro. Então, hoje a nossa live, ela tem um cunho diferente, né? Hoje vamos fazer aí uma live feminina, uma live bem legal, para vocês conhecer um pouco também de como que é esse lifestyle das meninas, né, que são motociclistas, como que é a rotina, como que é a vivência delas aí sobre duas rodas, tá bom? Gente, quero até falar uma curiosidade aí para vocês em relação ao motociclismo. Ah, oi Celinha, oi pessoal, sejam bem-vindos. Uma curiosidade bem legal que eu estava lendo esses dias, que em março saiu um dado falando que o motociclismo feminino ele tem crescido bastante no Brasil. Isso é um índice muito legal, tanto que lá para a região do Nordeste, média de 89%, né, de mulheres, inclusive de 40 aos 50 anos, também procurando estar com as motos aí para sair, para viajar, para ir para os encontros. Então, que legal saber, né, que a meninada e a mulherada tá se envolvendo e curtindo essa pegada aí das motos, né? Dos grupos e tudo mais. Gente, nós temos os apoiadores da live, então vou citar aqui bem rapidão para vocês. A MGS Sistemas, a Madalena Store, o Bottega Pinturas, a Barbearia Olima e a Kátia Andreola Cosméticos e Massagens. Então, esses são os nossos apoiadores. Pessoal, vai chegando aí, sejam bem-vindos. Gente, então agora, né, para aí e vamos chamar a nossa convidada, então. Atenção. Nossa convidada hoje mais que especial, né? E estreando essa live feminina. Então, já mandei o convite, já que é só você me aceitar. Olá, Aí, tudo bem? oi, tudo bom? Também, que legal. Já que seja bem-vinda, então, né? É uma honra para nós ter você aí participando, sendo a primeira mulher, né, estreando a live, então a gente fica bem, bem feliz mesmo. Só vou fazer uma pequena introdução, gente, para quem não é a primeira vez que está assistindo a nossa live, que é o primeiro contato, o assunto aqui é motociclismo, né? São viagens, motos, tudo que envolve esse universo. E Jaque, jogo para você agora e para você fazer a sua apresentação para nós. Quem que é a Jaque? Né, qual que é a tua função aí no Moto Grupo das Filhas do Oeste? Fala um pouquinho onde você trabalha, a tua idade, a tua cidade, tá legal? Não, tranquilo. Cara, até eu achei que eu não ia conseguir fazer live hoje. Fui sair do trabalho 6 horas, acabei Caramba! esquecendo o celular em cima da moto. Aí no trajeto, perdi o celular, trincou a tela, deu o maior rolo, né? Meu Mas consegui resolver Deus! e Mas que tá tudo bom que tá certo. tudo aí, né? Tudo certo. Deu certo. Sim. Legal. Então, eu sou a Jaqueline Cervelin, né? A maioria me conhece por Jaque. Eu moro em São Lourenço do Oeste. Atualmente eu trabalho numa financeira, né? Então eu trabalho com empréstimos, consórcios, coisa que eu nunca imaginei que ia trabalhar na minha vida. Eu tenho 26 anos de idade e é isso aí, eu acho. A maioria do pessoal me conhece por Jaque, né? Falar Jaqueline é meio estranho, Sim. mas a maioria me conhece por Jaque. Legal. Ô, Jaque, conta para nós assim um pouquinho de como que foi a tua entrada no motociclismo, né? Como que surgiu essa vontade? Era uma paixão antiga? Foi através de referência de alguém? Conta aí para nós.
Em relação ao motociclismo, na verdade, assim, eu sempre gostei de carro antigo, moto, tudo que envolvesse essa parte. Então, antes mesmo de eu ter a moto, eu tinha um Fusca, na verdade, né? Tinha um Legal. Fusca ano 73, marrom, motor 1500, só dava dor de cabeça aquilo lá, mas era divertido, né? Tanto que na cidade aqui, eu participava com uma galera, que era só um grupo de Fuscas, né? Pessoal, cada um tinha o seu Fusca e tudo mais. Aí vendi o Fusca e um tempo depois eu comprei a moto. Mas em relação ao motociclismo, é uma coisa que eu sempre gostei. Mesmo antes de ter o Fusca e tal, moto era algo que eu sempre quis ter. Então, sempre tive amigos e relacionados no meio motociclista e tal. Então, é algo assim que já vem de muito tempo, sabe? Que legal, quem tem Fusca, comenta aí, gente. Quem, né, passou por altos e baixos aí também. Sempre boas experiências. O negócio do Fusca fala assim, ó, que Fusca e chifre todo mundo já teve um, né? Agora fica aí o negócio. Viu? E dono de Fusca já virou mecânico, né? E outra, também, gente, falam que quem aprende a pilotar, dirigir um Fusca, dirige tudo, né? Dirigir Então, que tudo. legal. É, não preciso nem da academia, né? Porque braço velho Fica forte. Que legal. fica. Ô, Jaque, e sobre moto? Qual que é a primeira moto que você teve? Como que foi? Hoje, que moto que tu tem? Então, a minha primeira e atual moto, na verdade, eu nunca troquei, né? São 3 anos que eu tô com a minha moto. Ela é uma moto Kansas 150. É uma moto custom, né? Eu gosto do modelo custom, sempre gostei do modelo custom. E eu tô com ela há 3 anos. Nesses 3 anos, eu já tô fechando 30 mil km com ela. Então, é quase uma média de 10 mil por ano. Só que, claro, eu uso pro meu dia a dia e tudo mais, fora de viagem, né? Com ela, assim, eu já sofri dois acidentes com ela. Caramba. O primeiro eu fraturei a clavícula, foi por besteira mesmo. Esqueci o pezinho baixado e, né, e foi. É por isso que é importante a gente sempre cuidar, né? Sempre estar atento à hora que vai sair. No caso da minha moto, ela não tem sensor de, né? Tem algumas motos que tem, mas no caso da minha moto. Aí, esse ano, eu estava morando no litoral, início do ano, e um carro me pegou no equipamento. Bah. Ali também foi feio. Tipo, levei uns 10 dias para me recuperar em casa e tudo mais. O mais grave que foi um corte atrás da coxa, deu 8 pontos. Mas não foi legal. Não é nada agradável, né? Sim. Mas já sofri dois acidentes com ela e até então não troquei, não pretendo trocar de momento, né? Óbvio, Sim. mais para frente eu quero pegar uma cilindrada maior. Penso muito em pegar uma Shadow, eu acho muito massa uma moto Shadow, uma 600. Só que de momento não tem, sabe? E, tipo, eu penso assim: se é pra tu pegar uma moto num preço alto ali e tal, e depois tu não tem condição de manter, você ter dinheiro pra conseguir ter uma manutenção em dia, conseguir ter dinheiro pra você trocar um pneu que precisar e tal, cara, não compra, sabe? Então, pra mim, a Kansas, por enquanto, é muito boa, sem contar que ela é uma moto econômica, né? Então é muito tranquilo. E a custom, na verdade, ela é estilosa, né? Se for analisar, eu também sou suspeita a falar, porque eu acho uma moto muito bacana, ela tem um layout bonito, né? Então, é que nem você Sim. falou, é isso mesmo, vai aumentando a cilindrada, mas nada que não fuja do orçamento, né? Então, até fica uma dica legal para meninada que quer começar. Às vezes começa com uma simples, nem né, que seja uma bis e vai indo, até você ter condições bacana de poder trocar, né? Ô, Jaque, me tira uma dúvida em relação a esses acidentes que você teve, não ficou algum trauma, por exemplo? Ou tipo, ah, eu acho que eu não quero mais pilotar e vou largar disso. De início fica, né? Principalmente esse segundo, porque foi uma pancada muito forte. Então, assim, as primeiras vezes que eu peguei a moto depois do acidente, acontecia, sabe? De parecer que a qualquer momento alguém ia bater, qualquer momento ia acontecer alguma coisa. Mas depois tu acaba perdendo o medo e vai. O que você não pode é ter o medo, sabe? É Sim. um negócio que é só andando, só praticando pra tu saber. É, e eu vejo assim que nem até a Célia comentou ali, né, que Deus cuida e realmente,
Eu vejo que a Amém. cada passeio nosso a gente tem cada livramento e tudo mais. Então é Deus e os seus anjos lá fazendo a frente e cuidando mesmo, né? Então sempre se sinta cuidada por ele. Legal? Ô, Jaque, me diz. Fora que tem um pessoal que não respeita, né? É. Tipo, por exemplo, dentro da cidade. Isso é muito complicado. Viu? Bem complicado mesmo. Até porque dependendo da moto, ela tem uma estrutura mais pesada. Então você não consegue também, às vezes, se articular muito na pista. Porque quem tem moto rápida acaba pegando uma velocidade do teu lado ali maior, né? Então isso é complicado. Sim. E E conta nós aí é pra fazer nós corpo a uma corpo. viagem nesse. Como? Não, eu tava comentando e o problema é que o teu corpo é o para-choque, né? Não tem Sim. muito o que fazer. Qualquer tombinho já é o suficiente para você se machucar gravemente, né? É, por isso que a atenção sempre redobrada, né? Sempre fazer tudo certinho ali para evitar o máximo, né? E atenção no trânsito, como de carro, qualquer outro veículo, né? Sim, verdade. Sim. Ô, Jaque, dessa sua história aí, conta para nós alguma viagem inesquecível que você teve, que marcou você desde essa época que você pilota. Uma viagem inesquecível? Na verdade, todas são, né? Até quando você sai por perto, às vezes vai numa cidade vizinha, é mais divertido do que uma viagem mais longa. Mas eu acho que todas são. Só o que me marcou assim foi mais esse ano. Logo que começou a pandemia, eu estava morando em Balneário Camboriú, então eu já estava algum tempo sem ver a minha família, com todos, né? E daí eu Sim. pensei, vai, eu vou ver o pai e a mãe. Embora não pudesse, né? Era um momento de você se cuidar e tudo mais. Sim. Falei, não, eu vou para São Lourenço visitar o pai e a mãe. Ia ser a primeira vez que eu ia pegar, tipo, uma estrada mais longa, sozinha. Daqui até lá são 600 km, né? É Aí eu falei, longe. não, será que eu vou? Não, eu vou. Pensei, vou botar fé e a coragem e vou. E vim. Passei um dia inteiro na estrada. Não foi fácil. Mas o bom dessa experiência é que não tinha tanto trânsito, tanto veículo, porque estava tudo parado, estava tudo fechado e tal. Então, para Sim. mim foi bom, porque vim sozinha a primeira vez. Aí eu vim, só que eu vim, eu não contei nada pro pai e a mãe. Fiquei surpresa, Chegou né? de surpresa. Oi, pai. Oi, mãe. Fiquei surpresa. Cheguei fim da tarde aqui. Aí eu pensei, bah, o pai e a mãe vão ficar felizes, né? Imagina. Era a primeira vez que eu tinha ficado fora de casa, né? Pensei, ah, vão ficar felizes em me ver. Quando eu cheguei na venda da casa, meti o dedo na buzina, né? A primeira coisa que foi o pai e a mãe sair fora, botaram a mão na cabeça e falaram: você é louca! Aí eu falei: não, então tá, né? Achei que a reação ia ser outra, iam ficar felizes, né? Feliz, Deu tudo certo. né? Imagina, né? Tipo, pra eles a preocupação é grande, né? Ainda mais, tipo, Sim. tu pegar um trecho tão grande, 600 km, sozinho, uma moto 150 cilindrada, né? Mas começa a parte. É, Então, para mim, inclusive, até essa ia te foi perguntar. a viagem, foi a experiência assim, que eu tive, para mim, marcado, né? E até ia te perguntar agora também sobre seus pais, porque assim, é um estilo de vida que você leva, né? Então, tá acostumada ali sempre na BR, indo para os encontros, saindo e tudo mais. E eu entendo também os pais com essa preocupação, porque é BR, é menina, muitas vezes tem que fazer que nem essa tua rodagem aí sozinha. Então, dá um Ah, certo mas temor neles, não. né? Quem é mulher que pilota vai saber. Tipo, a gente acaba aprendendo a se virar. E eu Legal. já teve vezes de, cair a corrente da moto e eu consegui colocar sozinha. Eu usava a lâmpada de LED na minha moto, só que como tripida bastante, ela acaba quebrando. Sim. Aí teve uma vez que eu tava vindo de São Miguel a São Lourenço, quebrou a lâmpada, tava, né? Sem ter como andar, estava anoitecendo e eu ia pegar o trecho de Camporé a São Lourenço, que é o trecho horrível ali, né? Terrível. Aí eu pensei, vou fazer o quê, cara? Né? Como que eu vou ir para São Lourenço agora que está anoitecendo? O que eu fiz? Parei um carro, falei, viu, mete luz alta atrás de mim, me acompanha até São Lourenço, que eu tô sem luz, vou fazer o quê? E foi o que eu fiz para poder chegar em casa, sabe? Já furou pneu de chegar em casa e ele terminar de murchar, sabe? Eu acho que às vezes a gente tem uma proteção
pouco maior aí Divina, que né? você acaba cuidando. É. Viu? E é verdade, porque a gente nunca sabe o imprevisto, né? Então, assim, se você tá em mais pessoas num grupo, que geralmente às vezes o pessoal anda ok, ainda todo mundo se empresta. Então, uma dica legal aí pra meninada e que às vezes quer fazer algum passeio mais sozinha, é importante entender um pouco, pelo menos, do conceito básico de mecânica, né? Ou pelo menos ter contato para poder acionar, deixar às vezes alguém em stand-by para qualquer emergência. Então, são dicas importantes aí, né? Até essa parte da mecânica, tipo, acho que seria interessante na nossa região aqui, o oeste catarinense, o sudoeste do Paraná, tem muita mulher que pilota, tipo, a gente investir, sabe, em algum curso especialmente para mulheres, alguma coisa nesse sentido. Até teve, acho que foi o ano passado, o ano retrasado, não lembro. Em Chapecó, a Gabi das Guerreiras, né, do Moto Clube Guerreiras, ela organizou lá um curso básico de mecânica só para mulheres. Então já foi uma iniciativa. Não deu tanta gente quanto era esperado, mas já foi meio caminho andado. Então eu acho que assim, eu estou lançando a ideia. Mulherada aí, quem quiser aprender, a gente pegar, se unir e fazer alguma coisa para nós aqui na nossa região, seria bacana, né? Viu? Muito legal. Inclusive, eu fiz um na época, só que era de veículos. Assim, para quem não tem noção, alguma coisa sempre aprende. Nós fizemos uma parceria, o curso foi através da Associação Empresarial da cidade. Então, às vezes, tu pode ver com a Associação de São Lourenço para fazer uma parceria com eles e trazer o curso aí. Daí convida, abre para a região que queira participar, né? Ah, Fica. exatamente, vamos esperar passar tudo isso também, né? Sim, é agora sem aglomeros, né? Até assim, tipo, o pessoal vê que às vezes a gente sai, a gente faz uns passeios, mas assim, cara, a gente se cuida, entendeu? A gente não vai em lugar que a gente sabe que não dá para ir. Se a gente vai em ambiente fechado, a gente usa máscara, a gente passa álcool em gel, entendeu? Porque tem muita gente que critica, galera de moto fica saindo, não sei o que. Não tem o que fazer, sabe? Tipo, se ficar trancado em casa é pior ainda. É, perigoso dar um negócio, né? Ô, Jaque, conta pra nós, assim, como que é você estar no meio aí, né? O motogrupo participando, tem uma aceitação legal? Porque, a princípio, o motociclismo, ele é uma boa porcentagem de homens participando. Então, qual que é o desafio de você lá na tua cidade, você participar dos lugares, ser bem aceita? Como que é isso? Conta pra nós. Cara, em relação ao motogrupo, para nós aqui de São Lourenço, é muito importante. Claro, tem outros grupos de motoclubes femininos na região, só que eu vejo pela nossa cidade, por exemplo, São Lourenço do Oeste, nós somos o primeiro motogrupo de mulher. Eu tenho outros grupos que é só homem, ou é misto, né, homem-mulher, mas por ser um motogrupo feminino, nós somos as primeiras aqui de São Lourenço do Oeste. Então, para nós, é um cargo, é uma importância que a gente leva, porque a gente está levando o nome da cidade para fora, entendeu? E em questão de aceitação, se eu te falar que de início, a maioria das pessoas que vieram e falaram assim, ó, parabéns pela atitude, parabéns por terem criado o grupo, foram homens, entende? Tipo, claro, tem os que, né, gostam de criticar, thinking, tudo mais. Mas é uma questão de você saber selecionar. Você saber selecionar com quem você sai, com quem você quer ter a amizade, entendeu? Tem que ter pessoas que te agreguem, que te acrescentem, porque de restante, para criticar, tem um monte, na verdade, né? Isso é verdade, mas que legal que tem esse apoio, né? Lógico, é difícil. Às vezes você tem a grande massa apoiando, mas que bom, né, que tem aqueles que valorizam, que dão valor para que essa área cresça ainda mais. Vou mandar uns Sim, com abraços certeza. aqui, tá, Jaque? Porque a galera tá te mandando vários oi aí, inclusive. Ah, eu tô vendo. A Camila, beijo pra Camila. Sim. Pessoal do Beltrão. Isso aí, pode cumprimentar A Jane a galera Machado também. também. As meninas do Moto Grupo Filhas do Oeste também, todo mundo aí acompanhando. É verdade, importante esse apoio, né? Gente, um Ah, abraço com então certeza. para Maiara, para o Neri, o pessoal do Vanderlust, para Kátia, para o Pavan, Gabi, Maria, para o Dona Ivan, Mara. para Bianca, isso aí, para Dona Mara, a Nádia. E, gente, eu tô com o meu assessor aqui, ele que inclusive está me ajudando, que ele quer dar um oi para vocês. Vem aqui, assessor.
E aí? Tudo certo? Daí escondida aí. Estamos só no assessoramento aqui. Eu falei, poxa, a primeira live que eu participo, que eu apresento, falei, Gadi, fica aqui, não sai, já Pois traz todo o é. estoque de cerveja. Para mim também é algo diferente. Até eu tô tomando aqui, o pessoal vai achar que é café, que é cerveja. Cara, é chá de alecrim. Tu não tem Caramba! ideia do nervosismo total para fazer isso. É que dá um frio na barriga, né? Mas o pessoal aqui que Dá. nos assiste é bem compreensivo, né? Sabe que a gente tá iniciando aí, então eles são bem, bem de boas. Sim. É, E. depois se a Globo descobrir nós, eles contratam, Paula. Meu, olha, eu acho, hein? É um Mas, perigo, né? verdade, verdade. E, Jaque, conta um pouco para nós agora da história do motogrupo de vocês, né? Das Filhas do Oeste. Porque, assim, até para o pessoal entender um pouco, motogrupo, motoclube, né? Então, o motoclube, ele é um pouco mais burocrático, tem CNPJ, tem mais essa hierarquia, né? E também documental. E o motogrupo, ele se torna mais tranquilo, mas também cheio de responsabilidades. E eu queria que você contextualizasse um pouco para nós a história, a filosofia do grupo, como que nasceu esse grupo, beleza? Tá. É, na verdade, nós somos motogrupo, né? Nós Uhum. iniciamos com quatro meninas, né? Quatro mulheres. É, para você tornar um motoclube, precisa ter mais membros também. Então, de momento, a gente não está pensando nisso até. É, por sermos um motogrupo, a gente tem um estatuto, a gente tem regras. Então, é tudo trabalhado assim, né? Nós iniciamos em 2018. Tanto que agora em setembro o grupo está completando 2 anos de motogrupo. Uhum. Eu vi lá, muito legal. Parabéns, inclusive, né, as meninas que estão aí, muito legal, parabéns. Sim. É, nós iniciamos assim, como que começou? Para te falar, as meninas eu não conhecia nenhuma delas. Uhum. Tipo, eu andava e tal, mas eu não, né, nunca tinha conversado, conhecia de longe e tudo mais. Aí, fomos no. Eu ia no evento do Taverna dos Antigos, lá em Bom Jesus. Inclusive, abraço da galera do Taverna. São super receptivos quando a gente vai lá. Fomos lá. Aí a Magda, que é a minha vice-presidente, ela me chamou. Ó, Jaque, eu tô iniciando agora com a moto e tal. Eu sei que você anda já. A gente tá querendo ir no evento. A gente pode ir com você? Não pode. Vamos. Falei, que bom, né? Mais Sim, mulher e tal. mas companheira. Mas companheiras, né? Falei, então vamos. Aí a gente foi, até no dia foi o Fernando da Carona, foi junto com nós. Tipo, daqui até lá, não sei quanto tempo leva, mas aquele dia nós levamos acho umas 2 horas para mais. Porque as meninas foram bem devagarzinho, mas a Sim. gente foi, né? Falei, não, elas estão aprendendo, ninguém nasce sabendo, então vamos deixar elas ir. Isso Aí aí. foi a Magda e a Carlinha, né? Aí fomos no evento, voltamos, pegamos chuva e tudo mais. E daí começamos a amizade, né? Falei, barra, que massa. Né, as meninas ali, dá para formar uma parceria. E fomos ali mantendo a amizade. Aí um dia eu chamei a Magda, eu falei, Magda, seguinte, tô pensando em montar um motogrupo só para mulher. Tu gostaria de ir, né? Fazer parte? Vamos. Falei, então fechou. Aí convidamos a Carla. Aí logo em seguida a gente conheceu a Jane. E daí convidamos a Jane a fazer parte. E começamos a trabalhar em cima da fundação do grupo. O Legal. nome. Filhas do Oeste é em menção à cidade, né? Ou a nossa região, tá? A região Oeste e tudo mais. Aí, até de início, eu tinha pensado na ideia de ter colocado Filhas do Velho. Mas eu pensei, não vai dar certo, porque antigamente eu já sabia que tinha uma banda que era só de mulher e se chamava Filhas do Velho. Falei, não, melhor eu evitar, né, que dê algum problema, então botar Filhas do Oeste. E daí a gente começou a trabalhar em cima da criação do brasão e tudo mais. E em setembro, então, a gente oficializou e iniciamos. Até de início, agora eu vou encher o saco do Neri. Oi, Neri, presta atenção, recado. Quando a gente começou, o Neri ficava chamando nós de Tiazonas do Oeste. E Caramba. graças a Deus o apelido não pegou. Muito obrigado, Neri. Ainda bem. Geralmente E daí. apelido quando você não gosta, daí que pega, né? Daí que pega, né? E daí então ficou Filhas do Oeste, né? Sim. E. Durante um ano, nós ficamos só nós quatro, para saber também, né, como que a gente ia reagir em relação a isso, porque, cara, de início é muito complicado, porque tem muita gente, sim, que vem e fala,
Ah, não vai dar certo. Ah, moto grupo de mulher, vocês vão se desentender o tempo inteiro. Não sei o quê e tal. E daí nós pegamos e ficamos um ano, só nós quatro. Aí que a gente, depois a gente começou a colocar mais mulheres dentro. Agora nós estamos em sete. Legal. É, temos uma delas mora em Itá. Então, né, a gente tem membros aqui pela região, mas a gente está em sete, né? A tendência é aumentar, Sim. mas assim, é aquele lance. Eu prefiro prezar a qualidade do que a quantidade. Ou seja, para vocês é importante que não é local o motogrupo aqui. Então, se às vezes alguém aí que está curtindo a live, né, tem interesse, já sabe que ele abrange mais que somente a cidade ali. É exatamente. Muito bem. Ô, Jaque, e para você, como uma das fundadoras, o que que significa fazer parte dessa fundação, olhar para a história aí de 2 anos do grupo? Qual que é a sensação que você tem em relação a isso? Ah, é emocionante, na verdade. Eu hoje tava comentando com as meninas, assim, algumas coisas que a gente já passou durante esse tempo, sabe? Parece que é tão pouco tempo, é 2 anos, assim. Tipo, a gente tem muito que aprender, a gente tem muita coisa, assim, que vivenciar e tudo mais. Só que durante esses 2 anos, assim, parece como se a gente fosse, tivesse junto a uns 10, sabe? Tipo, tava falando com as meninas, o verdadeiro significado de família, né? A gente fala que a gente não é só um grupo, nós somos uma família. Tava falando de um tempo atrás, assim, teve uma época que eu tava, mas no fundo, sabe? No fundo do poço, assim, tava muito mal. Aí eu chamei uma das meninas, eu falei, viu, eu preciso ver alguém, eu preciso que alguém me abrace, porque algo pior pode acontecer. Aí marcamos um lugar para se achar. Eu e uma dessas meninas do grupo. E dei lá, a gente conversou, e chorando, e não sei o que e tal. Cara, quando eu viro para trás, assim, ó, eu vejo as outras duas vindo, né? Que era na época que a gente tava só nós quatro. Eu vejo as outras duas vindo, e as três pegaram e me abraçaram. Aí o choro foi livre, né? Aí o negócio desandou. Daí, tipo, que tu vê, sabe, que tu realmente precisa, não é só pra sair, só pra curtir, só pra andar de moto. É uma família, cara. Não é no mesmo sangue, mas é uma família. Viu, isso é bem legal, porque eu, inclusive, gosto bastante de um versículo que fala que há amigos mais chegados que irmãos, né? Ou seja, tem pessoas que não é do teu vínculo sanguíneo e você parece que conhece há tempos, parece que já é tão Mais tempo. familiar para você, já é uma intimidade tão grande, né? E é legal quebrar esse paradigma, porque o que que as pessoas, algumas, né, não generalizando, mas algumas pessoas acham que realmente, como você falou lá, por ser um grupo de meninas, vai dar discórdia, vai dar problema, vai dar ego, e muito pelo contrário, às vezes o grupo ali vai com uma total afinidade que se torna participantes de dentro da casa, né? Não que não tenha, né? Às vezes rola assim uma treta, mas a gente se entende. Tipo, o negócio é pegar, sentar e se resolver e se entender. A gente tá ali, quando uma cai de um lado, tem o ombro da outra pra tá ajudando, né? Então a gente se ajuda muito, sabe? E o Em respeito, todos ele os é muito sentidos. legal, né? Porque o que que acontece? É divergência de ideias. Então, que bom que cada um tem a sua Sim. ideia, mas que legal também que, apesar do problema, da discussão, há um respeito em relação a isso. Então, isso é fundamental, isso é muito bacana mesmo. Sim, isso é massa. Até deixa eu comentar, tem as meninas de Laranjeiras, elas fundaram agora um motoclube lá. Eu não vou lembrar o nome, peço desculpa, mas Se elas alguém tiver aí, já fundaram agora. comenta, né, pra gente saber o Já nome. comentei, hein? Foi a Fernanda, se não me engano, me chamou. Ela falou, ó, a gente tá fundando a gente fundou, no caso, um motoclube aqui e tal. A gente sempre acompanha vocês, todo mundo fala de vocês, então a gente quer conhecer vocês, a gente quer aprender com vocês. E isso é muito importante, sabe? Tipo, tu abraçar outras mulheres, outros grupos que estão iniciando, ninguém nasce sabendo, nós também começamos do zero, assim, tudo que a gente tem até agora, a gente foi aprendendo, sabe, no dia a dia, levando pitaco na orelha, às vezes, mas faz parte, sabe? E daí foi massa, porque ela chamou e falou a respeito. Então, parabéns a elas e continue. E isso daí, até elas falaram: ah, a gente só faz uns passeios. É por aí que começa, sabe? Ah, eu só tenho uma moto de baixa cilindrada. Já é um início. Tudo tem um início, sabe? É um pouquinho por dia ali que o negócio vai engrenando.
E vocês são, de certa forma, referência, né? Porque o pessoal acaba se espelhando em vocês, na conduta, nas atitudes, né? Olha o que que a presidenta, olha o que que a vice, olha o que que as participantes fazem, e acabam pegando vocês como um ícone para aprendizado, para desenvolver em outros municípios, desde a metodologia, que é a parte burocrática, e desde a prática de vocês, né? Questão de respeito, irmandade, união, principalmente. É, até assim, a gente leva o negócio a sério, mas Sim. quem sai com nós, faz festa com nós, sabe que o negócio não é por aí. Se é pra fazer festa, a gente realmente faz festa. Se é pra fazer fiasco, a gente faz fiasco. A gente brinca que não é pra a gente. Se a gente não chegar nos lugares e não fizer um fiasco, a gente nem vai. Mas é, tem que ter a descontração, cara. Tu vai Claro, sair pra tu ficar claro. triste? Não é Faz assim que parte. funciona, né? Sim. Sim, com certeza. Mas é massa, assim, a gente vê o respeito que a gente está criando na região, sabe? É, por exemplo, né, com vocês, se a gente for para Sim. Marmeleira, a gente é bem recebida. A gente vai a Pato Branco, a gente é bem recebida. Pessoal dos Dragões, Fantinel, Hilda, todo mundo sabe. É um carinho, assim, que não tem como explicar. Que tu vai Sim. formando essa irmandade aí e é muito bom, cara. Isso aí, isso aí. Vou dar uma pausa aqui, gente, para mais uns abraços, tá? Um abraço então aí para Juliana, pro Laerton, é assim, Michael? Laerton, Douglas, pro Barba, pra Juscelia, o Giba, a Maria, Márcia, aliás. O Ivanildo, a Márcia de novo, o Cassiano, o Pavan, a Jenny, a minha mãe, que eu vi que tá aí curtindo, as minhas tias. É legal esse incentivo Que familiar, né? legal, família. É, um beijão aí para todo Família, mundo. beijo Ô, para todo mundo. Jaque, e conta aí para nós também como que é conciliar, por exemplo, porque assim, tem você trabalha, então tem o teu trabalho, tem o teu momento de lazer e também tem um outro grupo. É muita responsabilidade. Como que você faz para articular tudo isso, enfim? É, na verdade, assim, não é muito difícil, né? Por exemplo, eu, em questão da moto, eu uso ela todos os dias. Então, para mim é uma coisa fácil. Quando eu comprei a moto, ó, o Jaco, agora eu vi que o Jaquinho mandou o Jaquinho, beijo. Cara, o Jaquinho é muito massa. Aí, quando eu comprei a moto, já comprei sabendo que eu ia passar frio, eu ia pegar chuva, entendeu? Nem sempre ia poder sair com vestido, nem sempre ia poder sair bem arrumada. É. Porque, né, não é tão fácil o negócio. Até quando a gente vai nos encontros, a gente dá risada, né? Porque a gente sai de casa tudo bem maquiado, não sei o quê. E quando chega no evento, tá com o cabelo marcado do capacete, né? Já tá tudo totalmente ao contrário. Mas Bem isso. a gente tenta, né? A gente tenta se Sim, arrumar, mas sim. não vai. Então, assim, questão do dia a dia, né? Eu uso a moto todos os dias. Fim de semana, quando dá, quando agora não mais, né? Mas quando tinha encontro, hoje a gente sai fazendo passeio. Então, é uma terapia, na realidade, a moto, né? Sim. Porque é uma sensação boa. Tu acaba descarregando ali o peso do dia a dia. Às vezes tu não tá legal, cara, tu sai dar uma volta de moto, tu já sai, tu volta outra pessoa, né? Sim. Então, assim, para mim, pelo menos, é tranquilo, sabe? Mas a gente tem no grupo, a gente tem a Carla, por exemplo. A Carla é mãe, agora tá gravidinha de novo e tá vindo mais uma filha do Oeste aí, né? Que legal. Então, tudo dá um jeitinho pra organizar. Sim. E cita para nós aí as principais ações do grupo. Eu vi que recentemente vocês fizeram uma ação de bolo, né, para Radassa. Acho que é uma menininha lá da cidade de vocês. Cita para nós aí as principais. Então assim, as filhas do Oeste têm como objetivo, pelo estatuto, fazer pelo menos uma ação social por ano. O ano passado a gente fez em parceria com outros grupos da cidade. A gente fez uma campanha para o Dia das Crianças, né? Fizemos a arrecadação de brinquedos usados e tudo mais. Pessoal, os motogrupos aqui de São Lourenço. E fizemos a distribuição numa comunidade do interior que é bem carente aqui da cidade, né? Tanto que no dia a gente foi, tipo, vestido de palhaço em cima das motos, chegamos lá e acelerando, e foi alegria pra piazada, né? Aí esse ano não seria diferente. O que que a gente fez? Conhecemos a história através do rádio daqui, né? Entramos em contato com a família e fomos conhecer. A Radassa, ela teve alguns problemas, algumas complicações quando nasceu. Passou 40 dias na UTI.
E os pais tiveram que abandonar emprego e tudo mais para poder cuidar dela. Então ela tem os pezinhos congênitos. Ela tem os pezinhos, né, Para tortinhos para dentro. dentro. E ela precisa usar botinhas ortopédicas. Cada botinha, cada pé custa R$ 1.000. Meu E Deus. conforme ela vai crescendo, o pezinho vai crescendo, eles precisam trocar as botinhas. Então, toda semana tem gasto com médico, com, né, tudo mais. E então a gente resolveu de ajudar eles. Eles fazem bolo para vender, né, para poder se manter, pagar as despesas. E a gente ajudou na arrecadação de ingredientes. Por exemplo, os ingredientes que a gente arrecadou para fazer o bolo, fazer os bolos para vender, tipo, eles falaram: não, isso aqui a gente já consegue arrecadar uns 1.200 com venda de bolo. Então, um estoque ali a mais para fazer o bolo eles já tinham, sem contar que estava rolando a vaquinha online. O que mais que foi feito? Tinha vaquinha. Ah, e a gente estava ajudando na divulgação. A gente ajudava a divulgar a venda dos bolos também. Outra ação que vocês tiveram que também teve um impacto. Inclusive, eu só quero fazer, gente, um adendo aqui bem rápido, aproveitando o gancho. Aqui em Marmeleiro também, o Valentim, ele tem aquela doença AME, né? E ele tá precisando levantar um valor bem grande e bem significativo. Então, nós do Motoclube, a gente tá promovendo uma feijoada que vai ser no dia 10 de outubro, tá? Vai ser entrega drive-thru, então não tem aglomera, a pessoa chega lá, a gente já entrega, jogo rápido. Então, quem quiser adquirir, pode mandar ali no direct, bem certinho. E aí a gente vai fornecer aí para vocês, beleza? Então, já que continuando aqui nosso papo, né? Deixa eu ver a minha pergunta agora. Diga para nós, quais são os pontos positivos de fazer parte do Moto Grupo de vocês? Cita alguns. O reconhecimento e o respeito, né, que tu acaba criando. Tu vê assim que às vezes tu não é mais conhecida só como, por exemplo, só a Jaque. Não, é a Jaque das Filhas do Oeste. É o nome que você leva. Então, para mim, assim, o respeito que tu acaba criando é muito forte, muito importante o negócio. Sim, e dessa caminhada, essa trajetória aí dos 2 anos, o que que mais te orgulha nisso tudo? Foi de ter conquistado essa amizade que eu tenho com as meninas, sabe? Vou citar todas elas: a Magda, a Jane, a Carla, a Andrea, a Nari, Paraguaia. Então, foi essa união ali que a gente formou. E sem contar que através delas eu consegui conhecer outras mulheres, né? Porque assim, ó, bem sinceramente, esse lance de ser amiga de muitas mulheres. Foi uma coisa muito difícil. Por quê? Porque desde nova, eu sempre tive amigos homens. Tipo, a mãe brincava, ela falava: meu, eu acho que era pra tu ter nascido um piá, porque não é possível, tu tá sempre com os piá, sabe? Então, isso é bacana. Tu vê que o que você gosta de fazer, tem outras mulheres que fazem também, sabe? Então, graças ao motociclismo, graças às Filhas do Oeste, eu consegui criar outras amizades. E de essas outras amizades, eu fiz outras amizades e por aí vai. Até deixa eu falar. O ano passado foi feito em Beltrão, lá no The Olds, Eu lembro. um mini encontro ali, né? Só para mulheres. Fiquei E, cara, sabendo, foi foi muito bem bacana. bacana, né? Foi E muito show pretende de bola. retomar aí Até para o ano que vem? a princípio, sim. Pelo que o pessoal conversa, assim, a princípio, sim. E isso é bom, né? A gente pegar, se unir, por isso que a gente vai se desunir, né? Sim, com certeza. E eu vejo por mim, assim, por exemplo, eu não piloto, né? Não tenho carteira e tal, e não tenho interesse em fazer. Mas Admiro, pretende né, fazer? quem tem, mas eu vejo que o garupa, até assisti um vídeo hoje, achei bem legal, que o garupa, ele tem uma importância muito legal, porque ele ajuda na pilotagem. Então, até porque às vezes o pessoal não participa, ah, porque eu não piloto. Não, você pode ir lá, porque o garupa, ele é alguém importante também, né? Desde a estabilidade da moto, até ajudar, ó, uma pedra, um buraco, enfim, né? Sim, é, com certeza. Até nós temos no grupo a Nai. A Nai, ela é nossa representante só. Ela faz parte do grupo, só que ela é só nossa representante. Por quê? Ela ainda não tem 18 anos de idade.
Sim. Então, né, dos critérios que a gente tem para fazer parte é tu ter 18 anos, tu ter CNH, tal, ter moto, querer desligar. Então, por enquanto, ela não tem, mas ela é nossa representante, né? Então, não deixa, você não deixa de fazer parte. Sim, vai de uma forma ou outra vai somar, né? O Com Jaque, e certeza. agora, né, até o momento que nós pontuamos várias coisas legais, mas a gente quer saber também em relação à dificuldade. Poderia citar quais as dificuldades? Você está à frente a um motogrupo, tá nessa condução? Olha, eu acho que a dificuldade, assim, agora nem tanto, né? É, mas foi no início mesmo, assim, até o pessoal aceitar a ideia e tudo mais. Eu vejo por mim, assim, às vezes eu me acho muito chata em relação às meninas. Porque tu acaba, cara, que não, tu tem que exigir, tu tem que cobrar e tal. E às vezes eu acaba pesando isso para mim porque eu não quero ser chata, mas ao mesmo tempo precisa, né? Sim. Então, dificuldade mesmo, assim, eu não vejo muito, não. Sim. É que, na verdade, Depois lidar que tu com pega pessoas. o jeito, só vai. Sim. E lidar com pessoas tem disso, né? E principalmente quem tá à frente exige um pouco mais de responsabilidade, né? Então é realmente é a parte chata, você tem que às vezes fazer uma correção, você tem que fazer às vezes uma cobrança, né? Mas nada que não seja normal também. E conta aí para Sim. nós, por exemplo, alguém que está acompanhando a live, se quiser participar do motogrupo das Filhas do S, como que faz? Quais são os primeiros passos? Mas antes eu quero falar que alguém me chamou de faconzeira, que é mentira. Acho que foi o Cristiano. O Gadi vai É desmentir mentira. ali, porque isso não é verdade. Oh, Botega não noivou? O gêmeo dele, sim, o Adriano. Esse é o gêmeo dele. É verdade. É uma Não, dupla. É dupla o dia que eu sertaneja, conheci o Adriano e Cristiano, Cristiano. o dia que eu conheci o Cristiano, eu olhei assim, eu falei, mano, parece puro, né, o outro Botega lá dele, eu pensava, falar, não, mas é o irmão gêmeo dele. Puta merda. É o gênio, né? É o gêmeo incomodativo. Sim. Então, se a meninada quiser fazer parte aí, como que faz? Então, assim, a gente recebe pedidos, tipo, ah, gostaria de fazer parte e tudo mais. Só que a gente trabalha na seguinte forma, por indicação. Alguém de dentro do grupo indica, por exemplo, ah, eu conheço uma amiga que anda, acharia que ela se encaixaria. Porque também, assim, não adianta você entrar pro grupo ou colocar alguém e logo depois a pessoa querer sair. Sim. Para mim, não compensa, entendeu? Tu tem que gostar do negócio, tu tem que se enturmar. Tu tem que considerar a tua família, mas a gente trabalha com a indicação. No caso, eu indico uma outra mulher, falo, não, eu acho que sim, o que vocês acham? A gente faz uma votação. Votação sim, então pode fazer o convite. Quem indica, faz o convite e a madrinha. Entendi. Então, os homens, eles já padrinham, a gente é a madrinha. Então, essa pessoa, ela ajuda quando precisar puxar a orelha, quando precisar falar alguma coisa. É responsabilidade dela. Então a gente faz com indicação, né? Aí depois tem o tempo de observação, né? Que ela entra como próspera. Passou o tempo, todo mundo concordou, só fecha o escudo e vai. Só alegria. Em relação ao Só colete assim. também, tem os bordados ali, ganha já completinho, tem um período de se adaptar, porque a pessoa também ela pode dizer, poxa, eu acho que eu não me adaptei muito. Então também tem esse lado, né? Sim, É o próspero que porque chamam, pode né? acontecer, né? Às vezes tu acha que é uma coisa e de repente é outra. Então, acontece, vai fazer o quê? Sim. Mas em questão aos bordados, é cada um por si, sabe? Colete também, cada um por si, É, porque é um não tem uma negócio mais regra, particular, então. né? Não, a gente usa uma regra em questão de, tipo, ah, tu não pode. Porque a gente troca pet com outros grupos, outros amigos, né? Sim. Tipo, por exemplo, nas costas, ali a gente tem uma regra que é não grudar nenhum outro de outro grupo ali, né? Ou, por exemplo, no lado esquerdo, né? Tipo, Ah, aqui legal. também é um lado aqui que a gente respeita e deixar aparecer mais o nosso brasão. Aí, claro, daí tu quer grudar de outro, daí tu gruda, né? Mas são coisas assim que
não é tão exigente, mas Sim. a gente controla. É que nem o nosso também. O nosso, assim, lado esquerdo, que nem você falou, atrás também, se é próspero, demora um tempinho para fechar, depois fica completo e fica livre também, se quiser colocar os pets ou não. Isso, Fica bem Eu mais. acho que sim, não. É, tu deixar mostrar, né, do teu grupo. Sim. Não dá para encher tanto. Tem quem goste e tudo mais, mas é, vai de cada um mesmo. Sim, é, na verdade vai de cada um, né? Hoje aqui, esse ano agora, nós já estamos finalizando, né? 2020, o um ano pandêmico aí e tudo mais. Mas quais são os projetos para 2021? O que que o grupo pensa? Talvez alguma ação inicial já início do ano? Conta aí para nós. Então, na verdade, sim, a gente pensa muito em fazer um evento nosso. Só que realizar um evento aberto deve dar uma dor de cabeça. A gente Aí, sabe como é. vocês sabem como é, né? É, até o último ali a gente foi, o de vocês, meu, foi muito bom, assim, sabe? Parabéns a vocês Ah, pela obrigada. organização que vocês têm. Foi Obrigada. muito de bola. Mas a gente pensa, sabe? A gente tem vontade de fazer um evento nosso. Só que é tudo de planejar mesmo. Até pro próximo ano eu nem sei como vai ser, porque eu acho que o primeiro evento que tiver na região vai dar tanta gente que ninguém mais aguenta ficar em casa, na verdade, né? Viu? Vai Então, ferver. os eventos tradicionais que já existem, então eu acho que assim é prioridade deles primeiro pegar as datas, né? Claro que Sim. se a gente fizer um evento, a gente não vai fazer um evento no mesmo fim de semana que um outro motogrupo aqui da região, né? A gente vai respeitar isso. Então é tudo de planejar mesmo e organizar para ver. Sim. É exatamente isso, porque assim, ele é muito legal, porque acaba divulgando bem o nome do grupo, né? O grupo cresce de certa forma, só que ele tem muita responsabilidade também, mas eu acho que é uma experiência bem válida para vocês passarem, né? Para você também Sim. ter essa experiência, contar essa história, como que foi, e aí avalia para os próximos anos, né? Então, E que legal. continua. Eu vi que vocês têm uma hashtag também, hashtag elas pilotam. Como que é essa hashtag? É geral? É específica de vocês? Não, essa é geral. Geral? Essa, né, na verdade, para quem acompanha, quem conhece o Elas Piloto, pesquisa no Instagram e que vocês vão ver. Cara, é um projeto muito massa. É um projeto que foi realizado para unir mais mulheres motociclistas e tal. E até dentro desse projeto Elas Piloto, eu vi que elas fizeram o Elas Customizam, que é o quê? Que é mostrar o trabalho da mulherada. Cara, tem muita mulher que, tipo, faz roupa própria para pilotagem, roupa própria para motociclista, né? É, mulher que Talentosas. trabalha. É, tipo, mulher que. Cara, tem mulher que customiza moto, e às vezes a gente nem sabe que tem. Então é um espaço para mostrar essas outras mulheres, sabe? Que existem, que não é só o homem que faz, que a mulher também é capaz de fazer isso. Então é bem aberto. A maioria das meninas usam, tipo, tu posta uma foto, coloca lá, hashtag elas pilotam pra ajudar. Importantíssimo disseminar isso, até porque é um índice que está crescendo, até falei no começo da live. Então, cada vez mais que a mulherada aí for se empoderando, né, divulgar, ajudar a fortalecer grupos e clubes, gente, nós só temos a ganhar com isso, né? Ah, com certeza, né? Já que estamos chegando aí na reta final, então, da nossa live. Já? E o Gad me cutucou aqui agora que eu vou dar os abraços. Vou mandar os abraços aí pra galera. Então, Red Food, isso? Red Food, o Fantinel, o Will, a Iracilda, minha mãe, o Rogério, a Andriele, o Cristiano, o Valdeliz, a Tuane, que faz parte do nosso grupo, a Fran faz parte do nosso grupo também, a meninada aí que tá entrando, Soldados, o Sombras e o último aqui? Curtiu? Cudil. É que tem uns nomes que a gente tem que ficar arriscado em falar. Mas, Jack, então, para nós finalizar aqui, já estamos na nossa reta final. Se você tiver que deixar uma mensagem para as mulheres, para os homens do mundo motociclístico, também quem não faz parte e tem curiosidade em conhecer um pouco mais disso. O recado que eu deixo assim é: se tu realmente tem vontade, tu tem que meter a cara. Entende? Porque eu falo por mim, sabe por quê? Quando eu quis comprar moto, os meus pais eles eram meio contra na época de comprar moto.
Tanto que quando eu comprei, meu tio recém tinha se acidentado de moto e teve que amputar a perna. Caramba. Então, tu vê a Dá um preocupação baque, que é. né? Isso. Então, assim, quando eu comprei a moto, eu lembro que o meu pai falou assim, ó, se tu vai comprar a moto pra ficar indo em encontro, você não vai comprar. 15 dias, 15 dias depois eu tava indo no evento dos dragões ali em Pato Branco. E hoje em dia tem o Partiu o Moto Grupo, encontro. então. E hoje em dia tem o Moto Grupo. Então, assim, ó, se tu realmente tem vontade, cara, não desiste. É tanta coisa assim pra gente descobrir, pra gente Sim. viver. Tanta coisa boa, né, que o motociclismo traz. Então, só tem a agregar na tua vida, sabe? Sim. Tu não sabe como começar? Começa com uma moto pequena. Começa se enturmando com a galera, pedindo, ó, posso sair com vocês? Posso dar um rolê com vocês, sabe? Não tenha vergonha. Tipo, as meninas também. Ah, não, que vem, pergunta assim, ó, meninas, posso ir dar uma volta com as filhas do S? Cara, vamos. Tamo Quanto junto, mais né? mulher, melhor. É Tamo legal junto. porque os percalços é natural da vida, né? Então, é que nem você pontuou no começo, sofreu acidente, teve dificuldade, mas assim, se é um sonho da pessoa, né, adquirir uma moto ou já tem e quer aprender, vai aos poucos, né? Vai num passeio ali, um negocinho mais perto para poder pegar essa afinidade com as pessoas e com a rodovia também, né? Porque muda dentro de cidade, rodovia e tal. Sim. Não É, é? de pouquinho em pouquinho vai, né? Sim. Jaque, então aí agora resuma para nós o motociclismo em uma única palavra, se possível, né? Senão pode usar mais. Cara, motociclismo, liberdade. É isso. Legal. Acho que não tem outra explicação, né? Quem tá de fora, por exemplo, às vezes olha e pensa, meu Deus do céu, essa galera só falta fazer assim, ó. Ó, o motociclismo. E é realmente, sabe? Porque é uma liberdade, é totalmente diferente tu sair e fazer um passeio de carro do que sair e fazer um passeio de moto. É outra situação, né? Sim, ó, até a Magna comentou um negócio bem legal ali. Você é filha do vento, você é filha da estrada, você é filha da liberdade, juntas somos filhas do oeste. Muito bacana, muito legal. É isso aí. Mais Gente, uma olhada. então, muitíssimo obrigado. Ah, aqui o meu assessor acabou de me informar, gente, que eu já estava cortando essa parte. Faça então suas considerações finais e aí temos 5 minutinhos e já finalizamos. Mandar um abraço para todo mundo que está assistindo a live, né? Para todas as meninas do Moto Grupo Filhas do Oeste. Falar, agora eu vou me declarar. Só vocês não podem chorar. Mas Pega o falar. lenço, né? Pega o lencinho aí, prepara. Mas falar para as meninas das Filhas do Oeste, né? Que meu amor por elas é muito grande. E eu sou muito grata por ter conhecido elas e por elas estarem juntas nessa caminhada. E Muito um legal. agradecimento aqui enorme a todo mundo que acompanha a gente, a todo mundo que incentiva, que abraça a causa, a todas as mulheres. E mulherada, não vamos deixar baixar o negócio, vamos se unir, entendeu? Tem muita mulher, cara, tu vê muita mulher que, tipo, ah, se separa, sai de um relacionamento abusivo, por exemplo, começa a pilotar, ela se torna outra mulher, sabe? Então vamos se ajudar, eu acho que vamos se apoiar, que isso é muito importante. Já que é show de bola, né? Eu, o Gade, o pessoal aí do nosso grupo, do nosso clube, fiquei imensamente, né, gratos aí a você por ter aceitado esse convite, esse desafio de estar compartilhando um pouquinho aí. Então, gratidão mesmo, tá? Por compartilhar conosco. A gente aprende muito aí com a tua vida, né? Com as tuas experiências. Então, isso é muito legal. Tá bom? E Imagina, sem dúvida, né? eu que Contribui agradeço o muito para o convite, né? motociclismo, né? Ajuda aí a fomentar e também animar a meninada que às vezes não tá indo, às vezes com receio e com vergonha. Beleza? É verdade, Gente, não. Beleza, obrigado então. então para todos vocês aí. Obrigado pela participação. Um grande abraço e teremos a nossa próxima live daqui 15 dias. Beleza, gente? Um abração. Beijo. Até. Beijo. Beijo. Até. Até.